zoando de mim, tá? Não, Snapchat. Não, essa cabelo ensopado na cara. Eu tinha 31. Essa viagem eu tinha 31. Paty. Oi, Gui, vamos fazer um snap. Yeah, snap é tipo 10 segundos só. Não achei ele com cara de trabalhador, né? Segundos. Não, é ainda. Quem falou que a Adri tá bonita? Eu. Nossa, você seis tá chamadas nossa. Perdidas. Você tá numa arrogância? Você não quer que você não saia bem? Boa. Você tá fudido se ela não sair bem. Também quem picou a parada. Olha só que belezura. Como é que chama esse peixe aqui? Guilherme. Hein, Gui? Abadejo. Abadejo. The best one. Tô indo. Você vai fazer isso lá fora? Não, faz aqui. Né? Não, vou acabar aqui, depois você faz lá. Muito mais fácil, pô. Lá fora venta demais. Bora não, meu. Quanto tem que pagar? 10 mil. 10 mil? 10 mil. É só isso? É 10 real mais passagem. Mas só isso? É 10 real mais passagem, meu pai. Ok, tô pagando. Se for dar tirar foto, essa brincadeira. Menino, estamos quietos, olha. Alguém mete a mão de... Ó, oh, beleza, hein? Na hora que botar o camarão aqui, né? Ele é mais bonito. Isso aqui é bom, né, Ingrid? Você está fazendo gostoso aí, amor? Lemon thyme. Lemon thyme. Lemon thyme? Você põe o camarão primeiro. O camarão cozinha super rápido. E depois você põe o peixe? Peixe é o segundo, ele tá cozinhando.
tá desligado. Eita.